Senhoras e senhores, por favor, coloquem suas vendas nos olhos para melhor apreciação do espetáculo. A venda nos olhos é apenas uma amostra da futura e universal escuridão, coletiva e definitiva, mas que também pode ser luz definitiva, dependendo da crença de cada um. Tenham todos uma boa cegueira temporária. Soneto, o conjugado e o subjugado. Ser cego é ter, a menos, um sentido. Ficar cego é chorar tê-lo perdido. Ser cego é superar algum limite. Ficar cego é sentir-se rebaixado ao cão que outrora solto a jaula habite. Ser cego é compensar, tudo apalpando, ouvindo e farejando mais agudo. Ficar cego é chupar, engolir tudo, ouvir risada e as ordens de comando. Ser cego é achar que ao cego se permite algum prazer. Ficar é, no solado, lamber o pó de alguém que ao ver se excite. Ser cego é revidar, eu não revido. Fiquei, pois, levo o chute e nunca agrido. Vô, ô vô, quantos cigarros você fuma por dia? Você não tem medo de morrer, não? Ô vó, como você se sente fazendo comida para tanta gente e nunca comendo? Eu era o repórter mirim da família, uma espécie de Amaury Júnior dos almoços de domingo. Eu não tinha um microfone, então entrevistava com um lápis mesmo. Eu queria ter um programa de entrevistas na televisão com direito a convidados, plateia e caneca. Claro que assinalei o jornalismo na ficha do vestibular. Naqueles anos de curso, o desejo pela televisão ficou ainda mais nítido, igual a uma imagem em alta resolução. Tá aí uma coisa que minha visão nunca teve: alta resolução. Jamais enxerguei bem e depois da faculdade sequer passei a enxergar mal. Perdi totalmente a visão. Glaucoma congênito. E o que pode fazer um cego se não escrever? Já se perguntava Borges. Comecei a escrever, a ler e a reler o que escrevia, tudo com o apoio de um software que me lê as palavras eletrônicas que digito, apago, substituo e rasgo. Escrevi um romance, vários contos, crônicas, reportagens, resenhas, e-mails, mensagens no Facebook e no WhatsApp. E aí me apareceram os malucos pedindo para eu apresentar um programa de entrevistas. Chegou a hora de realizar o desejo daquele Amaury Júnior de botinhas ortopé. Finalmente terei um microfone e uma plateia. Espero que só não esqueçam da caneca. Atenção, atenção, tudo pronto? Vamos aí. Microfone, som. Vai logo. Marcos, opa. Pode começar? Beleza, vai logo aí. Silêncio no estúdio. Vamos aí. Gravando. Boa noite, gente. Muito obrigado por terem vindo aqui hoje ao Itaú Cultural. Estamos começando o programa Entrevistas. Hoje o nosso convidado é o poeta Glauco Matoso. O Glauco Matoso, assim como eu, foi vítima do glaucoma, essa doencinha que vai comprimindo o nervo óptico e estragando completamente a visão. Glauco, obrigado. Oi. Por ter vindo. Eu que agradeço. Glauco Matoso, então, Glauco Matoso é o nome da pessoa que é portadora de glaucoma, né? Exatamente, assim como o tuberculoso é o portador de tuberculose. Entendi. E por que você teve essa ideia de homenagear o nosso querido glaucoma no seu nome? É uma piada pronta, né? É um pseudônimo pronto. Glauco Matoso, o nome e o sobrenome já estão embutidos. E como eu sou um herdeiro do poeta Boca do Inferno, Gregório de Matos, então já tem um GM ali prontinho também, já estava me aguardando, né? Então, esta tal história, quem é glaucomatoso congênito é glaucomatoso antes de ser batizado, porque é de nascença. Então eu sou glaucomatoso antes de ser Pedro José. Então, eu também sou glaucomatoso, então. Exatamente, somos xarás. Somos xarás, tá certo, eu também sou glaucomatoso, muito bom saber disso, então. E, Glauco, o que, que você acredita que o glaucoma ele influenciou na sua poesia? O
Que participação, que papel teve o glaucoma na sua obra? Então, aí vamos nos situar. Eu estou com mais de 60, você está com? Recém 30. Então, eu fiquei cego depois dos 40, totalmente cego. Eu era cego só de um olho. Então, na infância, eu ainda enxergava um pouco, era muito míope, não é? Mas essa deficiência já me tornou isolado do resto da molecada. Por causa disso, eu sofri muito bullying, né? E o bullying chegou num ponto que virou abuso sexual mesmo, né? Aí, com essa história de... Hoje a gente sabe que isso é bullying, né? Mas naquela época não tinha nem nome para isso. Tinha, né? Era zoar. Você era zoado. É, bem brasileiro, né? Zoar. É bem Zona Leste, onde eu fui criado. E aí acontece o seguinte, esse abuso sexual, no começo era trauma, mas depois que eu fiquei totalmente cego, eu percebi que eu só conseguiria desabafar falando disso, mas exaustivamente, esgotando o assunto. Por quê? Porque antes, a minha rebeldia era quase que brincadeira de moleque, mas depois que eu fiquei cego, a rebeldia passou a ser uma coisa na carne, na veia mesmo, de verdade. A cegueira te ajudou a ser rebelde, então. Isso, porque com a cegueira, eu achava que eu ia me matar, ou ficar louco, ou me drogar. Mas, ser escritor. Mas o vício foi substituído por outro vício, que é o vício de fazer soneto, o vício de fazer poesia e de desabafar na poesia. Porque eu não entendo a poesia só como florzinha, como água com açúcar, aquela coisa, ou o amor de Vinícius de Moraes, né? Mas você tem que falar de violência, de raiva, de ódio, né? Para exorcizar mesmo. Entendi. E você perdeu totalmente a visão no começo dos anos 90, né? Exato. Eu tinha perdido de um olho. E o resíduo que tinha no outro olho eu perdi totalmente quando completei 40 anos. E a partir dessa perda, o que mudou no seu trabalho quando você ficou totalmente cego? O que a cegueira completa, a cegueira total, influenciou na sua obra? Completou aquilo que eu chamo de paradoxo. Por quê? Eu já conhecia o que era enxergar, o que eram cores, aí passei a conhecer o que é o outro lado. Conhecer o ver e o não ver ajuda a conhecer o certo e o errado, o bom e o mal, o sadomasoquismo, que é o sadismo e o masoquismo, e a gente aprende que isso está em todos nós. Nós somos mocinhos e bandidos ao mesmo tempo, porque eu enxerguei e hoje eu não enxergo. Então eu sei o que são as duas coisas e você também sabe. Então você está no mesmo caso que eu. Nós somos mocinhos e bandidos. Tamo aí. Quando eu fiquei totalmente cego é que eu completei esse paradoxo, essa contradição. E agora tudo que eu faço envolve contradição. O ser e o não ser, não é? O isso, afirmar e o negar. Isso amplia a nossa visão de mundo, né? Isso mostra que as coisas sempre têm dois lados, às vezes até mais. Até mais. Né? Isso... Até mais porque eu diria o seguinte, agora se brinca muito, né, com aquele 50 tons de cinza, que é um livro Água com Açúcar para falar de sadomasoquismo, eu diria que no meu caso é 50 tons de preto e não de cinza. E por que 50 tons de preto? Porque cada cego é um cego, cada cego vê o preto de uma maneira. Cada cego tem uma experiência da cegueira. Eu, por exemplo, nunca li braille nem vou ler. Eu não uso cão-guia. É isso aí. Minha bengala não fica no peito. Ela atinge o umbigo no máximo, porque é bengala com cabo de guarda-chuva. Eu nunca aceitei aquela varinha da fundação. Então, eu sou um cego rebelde. Eu sou um cego que não faz o que os outros robozinhos cegos fazem. E eu tenho certeza que é o seu caso também. Eu só ainda não estou usando guarda-chuva, mas eu gostei dessa ideia do cabo de guarda-chuva, né? Principalmente se tiver o guarda-chuva, né? Porque se começa a chover, você já troca pro guarda-chuva ali, já, né? É dois em um. A bengala total flex, né? Tá certo. E Glauco, a cegueira, então, ela te inspira? Ela te traz inspiração? Ela traz, traz. Porque ao mesmo tempo que tem uma carga muito, muito traumática, muito negativa, eu tiro disso um motivo para brincar com a questão do sexo, do abuso. Porque a melhor vingança para você quando é abusado é você mostrar que você gozou. Aí o sádico fica meio desmontado. Porque não é para gozar, né? É para você só sofrer, mas nunca tirar algum proveito. E de repente eu tiro proveito não só sexual, tipo assim, fantasia masturbatória, né? Mas também um proveito literário, porque eu criei uma obra em cima disso. E de repente essa obra está aí sendo divulgada, pode até ficar para o futuro. Por isso que eu acho legal a gente se transformar em escritor. É verdade. O problema é que eu só estou escrevendo sobre cegueira. Eu preciso começar a escrever de outras coisas agora. Eu me cobro muito para escrever de coisas além da mas a cegueira visão, é o ponto de... Eu também, antes de ficar cego, eu falava muito de merda,
né, a escatologia. Falava muito de fetichismo, porque o meu abuso sexual envolveu ser pisado. E depois, né, você continuou falando de merda, né? Afinal, a cegueira não passa de uma grande bosta. Né? É, exatamente. Eu falo isso o tempo todo, né? E a medicina que trata dela também é uma grande bosta. Porque a medicina não foi capaz. Né? Hoje a medicina faz até transplantes microscópicos, né? E não conseguiram arrumar um jeito de impedir que o glaucoma... Opa, Marcos, desculpa. Oh. A gente tá com um probleminha agora aqui na íris da câmera, tá tudo meio embaçado. Aqui, ó, você parou. A gente vai ter que interromper a gravação só um minuto, tá? Ok? Soneto Tatibitati. A aranha arranha a aranha e o rato rói a roupa rococó do rei de Roma. Três tristes tigres trepam em Sodoma. A plebe aplaude o pleito do playboy. Mamão maduro mancha a mão que o mói. A dama do mazoca o soca e doma. Glaucomatoso é o globo com glaucoma. O dedo do detento é duro e dói. Bilu, teteia, pinto, pingolim. Scooby-Doo, banzé, pluto, capeto. Snoopy, rintintim, milu, tintim. Só sinto sono se me sai soneto. Pirlim-pim-pim pra mim é pó-marfim, pois o peito do pé do Pedro é preto.